Olha o que Deus faz na vida de alguém. Deus come ainda mais que só Ele tem. Ele pega um homem que está perdido, dá novo sentido. Isso é que é Deus. Olha o que Deus faz na vida de alguém. Deus come ainda mais que só Ele tem. Ele pega um homem que está perdido, dá novo sentido. Isso é que é Deus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, ovelhinhas amadas do Senhor Jesus e toda a família Pão da Vida. Quero agradecer a Deus por você abrir sua porta, a sua casa, para compartilhar conosco a grandeza desse Deus maravilhoso. Então diga bom dia, agradeça a Deus por mais um dia, em nome de Jesus. Muito bem, amados, queridos, nós queremos pedir para você se inscrever no canal, dar o seu like e compartilhar com o maior número de pessoas possíveis essa mensagem do céu para a sua vida. Nós vamos falar hoje de algo muito importante, que é sobre a vida do casal. O amor entre o casal, porque é um relacionamento especial. Deus criou o casamento para ser um relacionamento abençoado e durar por toda a vida. E nós sabemos, amados, que muitas vezes, ou em quase todas as vezes, para ser mais sincero, a família desajustada vai desequilibrar os filhos, a família, os familiares. Quando o casal vive juntos em amor, as bênçãos de Deus estão sobre a vida deles. E quando esse casal se separa, vem então aquele momento difícil para a família do desamparo, o desequilíbrio entre os filhos e uma sucessão de outras coisas. E às vezes você pode estar dizendo, poxa, eu sou separado. Só que as pessoas que se separaram podem construir uma vida nova, buscando a felicidade de Deus, e eu sou testemunha disso. Eu pedi a Deus uma esposa para trilhar comigo os caminhos da minha vida e me ajudar a criar meus filhos, já que eu tinha muitos filhos. A minha preocupação era exatamente ver a família se desintegrar. Se você for hoje na Cracolândia, ou aqui mesmo na cidade de Mossoró, nas ruas da cidade, falar com aqueles moradores de rua que nós conhecemos tão bem, conhecemos pelo nome e trabalhamos com eles. Se você for lá e conversar com eles e procurar a origem das situações que provocaram esse abandono para eles irem para a rua, com certeza você vai escutar muitos dizendo que foi por causa da família. Foi por causa de uma família desajustada que a sua vida também se desajustou. A família é a base de tudo. E não sou eu que estou dizendo, é Deus que diz. A direção de Deus para a família é uma direção de felicidade, é uma direção de respeito mútuo. O esposo respeita a esposa e ela respeita ele. E a palavra de Deus em Efésios 5 chega a dizer que o homem ame a sua esposa como Jesus Cristo ama a igreja. Aleluia. E a mulher reverencie e ame o seu esposo como a igreja ama o Senhor Jesus. Você veja que a própria palavra de Deus faz uma comparação do casamento da igreja com Cristo como do casamento do homem e da mulher. E chega a dizer lá em Efésios 5 que grande é o mistério entre Cristo e a igreja, ou seja, grande é o mistério entre o homem e a mulher. Aleluia. E nós sabemos que nós falamos para muitas pessoas, centenas, milhares de pessoas que são separadas, mas que tem todo o direito de ser feliz, de buscar a felicidade, de buscar um novo relacionamento, de tentar ser feliz e corrigir os erros do passado. Uma pessoa que já passou pela separação, ela não pode se sentir uma pessoa que não quer mais nada com ninguém. Eu sei que muitas pessoas trancam o seu coração, fecham o seu coração e dizem, não, não quero mais amar ninguém. Mas essa não é a saída. A saída é você buscar
um novo amor e tentar ser feliz. Por quê? Olha o que diz Gênesis 2:18. Então o Senhor Deus declarou: não é bom que o homem esteja só. Farei para ele alguém que o auxilie e lhe corresponda. O próprio Deus disse: não é bom que o homem esteja só. Não é bom que a mulher esteja só. Por quê? Porque a solidão... Eu sei que tem muita gente que vive a solitude. A solitude é quando a pessoa ama ficar sozinha. Eu encontro pessoas que conversam comigo e diz: eu amo ficar só. Pessoas que foram casadas e que viviam a solidão nessa vida de casada. Mulheres que tinham marido, mas eram como se fossem viúvas de maridos vivos. E elas dizem: eu tinha meu marido e ele não parava em casa, e ele não me dava atenção, era a mesma coisa. Não tem, então me acostumei a viver só. E agora não quero mais ninguém. Mas veja bem aqui o que Deus fala em Gênesis 2, do versículo 22 ao 24. Com a costela que havia tirado do homem, o Senhor Deus fez uma mulher e levou até ele. Disse então o homem: esta sim é o osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque do homem foi tirado. Por essa razão o homem deixará pai e mãe e reunirá a sua mulher, e eles tornarão uma só carne. Você veja que a união de um homem e de uma mulher, Deus chega a dizer que ele deixará o pai e a mãe, se unirão ambos e serão uma só carne. Aleluia. E isso foi dito pelo próprio Jesus Cristo em Mateus 19:6. Lemos: assim eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, que Deus uniu, ninguém separe. A palavra de Deus, aleluia, chega a dizer: não separe o homem aquilo que Deus uniu. E se você for pesquisar no meio dos casais quais os motivos que levaram eles à separação, o principal motivo vai ser falta de renúncia. Outro motivo vai ser orgulho, soberba, individualismo. A pessoa que se casa, ela tem que saber que vai viver uma vida compartilhada. O que é uma vida compartilhada? O que é meu é teu, o que é teu é meu. Né? Tem gente que se casa e separa tudo. A mulher não pode se calçar a sandália do marido para ir no banheiro, porque se calçar é confusão. E não é só o marido não, muitas vezes tem mulher que é assim também. Essa falta de compartilhamento, essa falta de diálogo, essa falta de compreensão, essa falta de companheirismo provoca muitas separações, amor. Verdade. A pastora Jossanete, às vezes, eu por força de expressão, eu digo: o meu isso, o meu aquilo. Ela diz: o meu não, amor, o nosso. Eu isso, eu aquilo. Não, amor, eu não, nós. Ela sempre gosta de colocar isso, lembrar que somos nós, amor. É verdade. Não é eu, não é ela. Eu nunca digo assim: isso é seu, amor. Eu digo: é nosso, amor. Da mesma forma, ela. Para mostrar que aquilo que Deus nos dá, se Ele dá para mim, é meu e dela. Se dá para ela, é dela e meu. A grande dificuldade de uma boa convivência dos casais é respeitar a tradição das suas famílias. Aleluia. Cada um foi educado de acordo com o que viveu no meio da sua família. E isso tem dificultado muito a convivência, porque não há um respeito. O respeito, ele tem que partir do princípio que a sua esposa foi criada de uma maneira e você foi criada de outra. E isso é para fazer com que vocês se completem, se entendam. E sabe o que mais? Olha o que diz 1 Coríntios 13, de 4 a 7. O amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor se alegra com a injustiça. O amor não se alegra. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Tudo suporta.
Essa falta de suportar as coisas é que tem separado muitos casais. Verdade. E isso tem sido tristeza para muitos filhos que perdem a união dos seus pais e passam a sofrer tremendamente com isso. E a grande preocupação das igrejas, dos pastores que são preocupados com as famílias, é exatamente manter o casal unido. Hoje as igrejas lidam com muitos conflitos matrimoniais, muitos conflitos no meio da família, muitas famílias que não respeitam o espaço uma da outra. E isso tem levado as famílias a momentos dificílimos. E os pastores têm sido um ponto de equilíbrio, usando de toda a sabedoria para levar aos filhos de Deus, aleluia, a compreensão da responsabilidade que eles têm diante de Deus. Aleluia. Nós vamos orar agora pela sua família, meu amado. Sim, Deus. Vamos orar pela sua família e vamos buscar em Deus as bênçãos dele pela sua família. E você sabe que a sua família precisa das suas orações. Aleluia. Precisa que você interceda por eles. Igreja do Senhor Jesus, ore comigo e com a pastora Jossanete agora, dizendo: Pai, nós queremos nessa oração, Deus, louvar o teu nome, porque o Senhor é o Deus da família. O Senhor ama as nossas famílias. E nós queremos, Pai, entregar em tuas mãos todas as famílias que nos acompanham. Ah, Deus, eu sei, Pai, que muitas pessoas que estão me ouvindo, o que mais desejavam era salvar seu casamento. Era ter o seu esposo de volta, a sua família de volta. Mas, Deus, nós sabemos que o Senhor pode fazer essas coisas. Ah, Deus, o Senhor pode. Então visita esses corações, Pai. Sim, meu Deus. E traz de volta, Senhor, aquele que saiu e foi embora dizendo que não voltava mais. Traz de volta, Deus, os filhos que agora vivem, Deus, nos mundos mais distantes. Sim, meu Pai. E eu venho pedir, Jesus Cristo, que o Senhor coloque a tua mão poderosa e repreenda todo o mal contra as famílias, Pai. Repreenda, Deus, as drogas, os vícios, o engano, Senhor, da vida fácil, o engano do adultério, o engano que tem levado homens e mulheres a trilharem caminhos que não agradam o teu coração, meu Deus. Paizinho, visita, Senhor, as famílias de uma maneira em geral, o coração dos filhos, dos pais, dos netos, dos avós, dos sobrinhos, dos tios. E destrói, Deus, todo esse cenário de devastação que o inimigo está tentando fazer nas famílias. Sim. Abençoa tuas filhas e teus filhos, Paizinho. Visita para cada um. Ergue-os, Deus, repreendendo todo o mal, Senhor. Visita as famílias, restituindo-lhes a alegria de viver na tua presença, meu Pai. Traz, Deus, de volta a alegria da esposa. Deus, a união dos filhos com os pais. É, Deus, faz isso, Pai. Faz isso, Paizinho. Estende a tua mão santa sobre a vida dos teus filhos e realiza coisas grandes, porque o Senhor pode e tem poder para isso. E nós entregamos nas tuas mãos a vida financeira das famílias. Muitas famílias passando necessidade, Deus. Muitos sofrendo para honrar seus compromissos, para manter a mesa cheia. Mas, Pai, a tua palavra diz que o Senhor é Deus provedor. Então provém, Deus. Abençoa, Pai querido, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que nos ajudam, Pai, a fazer a tua obra, Deus, os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida, os que ajudam a tua igreja, Senhor, a prosperar, a crescer. Visita, Deus, de uma maneira tremenda e poderosa, porque grande, meu Pai, é o teu poder, tua honra e tua glória. E nós entregamos em tuas mãos todas as famílias que fazem parte da família Pão da Vida.
da família de Deus. Sim, meu Deus. Entregamos em tuas mãos e pedimos que o Senhor olhe para cada um de nós com um olhar cheio de bondade, cheio de misericórdia. Abençoa, Deus, a todos, em nome de Jesus Cristo. Amém, amém, Pai. Aleluia. Amém, meu Deus. Glória a Deus. Glória, aleluia. Em nome do Senhor. Daqui a pouco, o culto no lar, depois do pastor Gabriel Bartoli. O bom dia, Jesus. Jesus. Beijo no coração. Paz, nosso coraçãozinho. Nosso coraçãozinho cheio de amor e de carinho por você e por Jesus. Especialmente por Jesus. Eita, é, glória. Sim. Fica na paz. Beijo nas nossas ovelhinhas. Beijo. Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus. Obrigado. Beijo.